pessoal, então vamos aprender a pular a amarelinha do pula-fogueira. Ó, pés para fora, dois pés juntos, pés para dentro, pés para fora, os dois pés juntos, pés para dentro, pés para fora, os dois pés juntos, pés para dentro. Observem que aqui, ó, nós temos a amarelinha com as cores primárias, amarelo, vermelho e azul. Vamos lá novamente? Para fora, dentro, fora, fora, dentro, fora, fora, dentro, fora. Mais uma vez, vamos lá. Para fora, dentro, fora, fora, dentro, fora, fora, dentro, fora. Espero que vocês tenham gostado. Beijinhos!